Olá, meus amigos aqui dos canais Mania de TV, Unbox Show de Prêmios e Canal Tá Ligado. Primeiramente, obrigado por vocês estarem aqui nos nossos canais. E hoje eu vou fazer uma introdução diferente para um box que a gente vai fazer. Serão três unbox, porém eu vou estar. Só fiz essa pré-unbox para poder avisar vocês de que forma está funcionando aí os correios atualmente. Então, o primeiro produto que a gente vai fazer um unbox, depois você vai encontrar ele aqui no canal. Isso aqui é só um pré-unbox que a gente está fazendo, né? Uma antecipação desse unbox. O primeiro produto é esse aqui que eu tenho que falar com você. Ele não foi taxado, nenhum dos produtos que a gente recebeu foi taxado. Só que esse produto aqui, por que que eu estou fazendo essa pré-unbox? Porque esse produto, esse primeiro produto, ele foi comprado agora recentemente. Então deu uma mudança nos correios. Veja bem, ele foi postado lá na China no dia 5 de maio de 2018. E eu estou recebendo ele aqui dia 24 de maio de 2018. Ou seja, levou para chegar aqui agora apenas 19 dias e não foi taxado. Então é o primeiro produto que a gente vai fazer aqui com vocês. Então, como isso aqui é só uma pré-unbox, depois você vai ver todos esses produtos aí na unbox. No início de cada unbox vai ter essa pré-unbox. Vamos para o segundo produto. Bom, o segundo produto também é um produto que foi comprado mais recentemente, que é esse aqui, perdão, esse maior aqui, essa caixa maior. Esse produto, pessoal, ele foi comprado no dia 10 de abril de 2018 e chegou aqui hoje, dia 24 de maio de 2018. Também não foi taxado, o que é muito bom também, e ele levou aí para chegar aqui 44 dias. Vamos pôr aqui para baixo. E agora vem o pedido antigo, pessoal. Esse produto aqui que eu vou mostrar para vocês agora, esse aqui, ele foi pedido no dia 10 de dezembro de 2017. Isso mesmo, dia 10 de dezembro de 2017. É um produto, um pedido antigo, de dezembro do ano passado, e chegou hoje, dia 24 de maio de 2018, e levou 165 dias para chegar, o que é meio frustrante, mas chegou. E outra notícia boa aí, para também não pesar tanto, é que ele também não foi taxado. E agora, na sequência, que é uma pré-unbox, na sequência a gente vai fazer os unbox aqui e mostrar cada um desses aparelhos, né? Você vê, um que foi pedido em 2017, levou 165 dias, lembrando que nenhum teve taxa. O outro que foi pedido no dia 5 de maio de 2018 e chegou no dia 24 de maio, apenas 19 dias. E o último, que foi pedido no dia 10 de abril de 2018 e chegou aí no dia 24 de maio de 2018, 44 dias, e com a grande e boa notícia de não ter taxamento, e nenhum deles foram taxados. Na sequência aqui, você vai ficar com o primeiro deles que a gente vai fazer para vocês, e depois a gente vai fazendo um por um, você vai acompanhando aí no canal. Olá, meus amigos aqui dos canais Mania de TV, Unbox Show de Prêmios e Canal Tá Ligado. Primeiramente, obrigado por vocês estarem aqui nos nossos canais. E a gente vai fazer mais um unbox aqui. Dessa vez um produto que também chegou rápido. Como eu já deixei mostrado anteriormente para vocês, esse aqui é o produto que foi enviado no dia 10 de abril de 2018, lá na China, e chegou aqui no dia 24 de maio de 2018. Então eu considero um envio rápido, porque ele levou apenas 44 dias da data da postagem até a data que eu recebi ele aqui. Eu vou fazer um unbox agora com vocês. Lembrando que também é mais um produto que ainda bem não foi taxado. 44 dias só, né, do envio, e não foi taxado. E é um produto bem legal. Você vai entender o que eu estou falando. Esse é só um unbox, e depois a gente vai estar fazendo aí, te mostrando direitinho como é que ele funciona. Mas já posso adiantar para você que aqui na descrição desse vídeo vai ficar o link direcionando você para conhecer melhor o produto. E no final desse vídeo que você está assistindo, você vai ver aí também um vídeo que a gente fez anteriormente divulgando aí o preview desse aparelho, certo? Então vamos lá, vou fazer aqui juntamente com você. Eu achei esse produto muito legal, pessoal. Muito legal mesmo, porque ele tem muitas utilidades. Ele é daqueles produtos que você pode fazer aí diversas utilidades para ele. Pessoal, sempre falo, nessa hora aqui de abrir a caixa, sempre é bom tomar um cuidado para não danificar o produto, certo? Então, toma todo o cuidado que você puder ter para você não danificar o produto aí, não danificar a embalagem do produto. A gente vai com cuidado aqui.
Agora mesmo eu vou estar te mostrando ele. Ele é bem versátil, porque ele tem várias funções, você pode fazer várias coisas aí com ele. Como ele é um produto maior e eu não tenho muito espaço aqui, é onde que a gente vai tendo aí um pouco de dificuldade para fazer esse unboxing. Mas vamos lá. Tirando com cuidado, porque como eu disse para vocês, a gente tem que ter cuidado com a embalagem. É uma caixa grande, né? Relativamente grande. Ele veio um pouco empoeirado, pessoal. Dessa, já vi aqui que veio um pouco empoeirado aqui por cima, mas vamos lá, ó. É o Kose MC1 ou Nik MC1. A gente já tinha feito aqui um vídeo anterior. Muda aqui o nome, mas é o mesmo produto. É uma caixa de som com Bluetooth, né? Um speakers com Bluetooth. E você pode dar também carga rápida aí no seu smartphone. Aqui é aquela notinha que sempre vem, né, do produto. O SKU dele aqui. Depois a gente vai deixar tudo direitinho aí na descrição do vídeo. Esse produto, pessoal, ele é bem legal. Ele veio aqui um pouquinho sujo, acho que é por causa de armazenamento, mas vamos lá. Por dentro aqui tá tudo ok. Ó, ele é um produto bem versátil. Vamos ver se dá pra gente fazer aqui, vou tirar aqui. Já veio aqui o material. Vou deixar a caixa aqui. Olha, aqui tem uma bateria. Ó, vamos lá, todos aqui os. Aqui. Vamos deixar pra cá. Ó, uma bateria. Veio para você colocar nele, a gente vai ver direitinho onde põe. Um controle de qualidade. Um cartãozinho de garantia. Um livrinho aqui demonstrando outros aparelhos e também tem uns QR Code aqui, que depois a gente vai ver para que serve esses QR Code. A marca New King é a mesma, né? Kose. A gente vai te mostrar isso aí depois. Então é a New King Kose. E aqui é o manual, manualzinho que tá em, tem chinês e tem um livrinho aqui decorado com todas as funções dele e o que que ele faz aqui atrás, ó. Dá para você ver melhor. A gente vai te mostrando aí. Tem inglês, tem espanhol. Vamos ver se tem português também. Não, acho que é só inglês e espanhol mesmo. É, inglês e espanhol. Mas já tá bom, já dá pra gente quebrar um galho. E agora eu vou te mostrar o aparelho. Vamos lá, né? Aqui tirar o aparelho para te mostrar o aparelho. Um aparelho muito bonito, muito bem embalado. Apesar de ter vindo um pouquinho sujo ali, mas o restante aqui tá tudo ok. Vê se a minha mão não sujou com aquele. Ele é muito branco, pessoal. É um branco bem intenso. Olha que aparelho lindo, cara. Lindo, lindo, lindo. E tem muitas funções aqui. Isso aqui é só o unboxing. Futuramente a gente vai estar te mostrando aí detalhadamente o que que esse aparelho faz. Mas eu já posso falar, olha que coisa mais linda, pessoal. Ó, tá vendo? Esse aparelho, pessoal, aqui tem uma outra caixa, a gente vai te mostrar. Bom, pessoal, aqui, como eu posso te mostrando aqui, ó, é onde você vai colocar o seu smartphone, caso ele seja um smartphone que você possa aí estar fazendo a carga aí via wireless, ó, só você colocar ele aqui, ele vai automaticamente fazer a carga aí do seu smartphone. Depois a gente vai te mostrar com calma. Então aqui você pode passar a música para frente, você pode atender ligação, você pode ouvir música e passa voltar ela, passar para frente, voltar para trás, tudo você pode fazer aqui. Funciona NFC, mas tudo isso a gente vai estar te mostrando aqui na sequência aqui do vídeo, vai ter isso. Aqui é um relógio, você vai ter um relógio. A gente não vai estar te mostrando agora porque é só um box, mas na sequência você vai ter todas as informações sobre esse aparelho. Aqui atrás, ó, você tem um botão de ligar, o botão de set, né, que é para você acertar o relógio e tudo. Up-down, que é para cima e para baixo. Auxiliar, entrada de energia e uma saída USB, uma entrada USB aqui.
Aqui você tem zerar o despertador, duas caixas de som nessa parte, duas caixas de som nessa parte também, e aqui o microfone dele que fica aqui na lateral. Então a gente te mostrou, aqui vai ter um vídeo no final, como eu disse, onde você vai estar vendo tudo ele que a gente já tinha feito anteriormente. Mas funciona basicamente assim, ele é um despertador, um alto-falante com Bluetooth, né? E você pode também carregar o seu smartphone aqui sem cabo, sem nada, ou também via USB, para aquela saída do USB você faz a carga também do smartphone. Realmente um aparelho muito bonito, a gente vai estar te mostrando mais dele no final desse vídeo que você está assistindo. Gostaria de apresentar para você na seleção de produtos que a gente tem aí da Gearbest, que é uma parceira aqui dos nossos canais, uma caixa de som aí para você estar usando junto com seu smartphone, que ela é bem completa, ela tem assim multifunções, que é uma caixa de som aí que você pode usar ela via Bluetooth, também tem um carregador, você pode estar carregando aí via wireless, se você tiver essa função aqui aí no seu smartphone, e também tem aí o pareamento via NFC. Então ela é muito completa, tem um relógio, tem uma série de coisas que a gente vai estar falando para você um pouco agora e te apresentando esse espetacular produto que a gente está deixando aqui na descrição desse vídeo, um link onde você vai ser redirecionado para a página aí da Gearbest, onde você vai poder obter aí todos os outros as outras informações que você necessita desse produto que eu estou te apresentando agora. Então, pessoal, ela é uma caixa de som aí via Bluetooth muito completa. Você pode aí estar usando, ó. Ela tem, vou te passar aqui os detalhes dela. Você pode estar usando via Bluetooth. Ela faz carregamento via wireless se o seu celular tiver essa função, certo? Você pode também atender as suas chamadas. Tem um disco que você tem ali as horas. Serve como um despertador também. Faz aí o pareamento NFC que você pode estar usando. Carrega também através, ela carrega, pessoal, através do carregador wireless e também do USB normal. Você pode estar carregando ele através do USB normal. Tem uma entrada auxiliar para você poder estar usando aí qualquer outro aparelho que você tiver aí auxiliar. E outras funções aí a gente está deixando aqui para você. Ó, eu vou estar deixando aqui no final o vídeo, né, para você estar dando a conferência aí. O som é de primeiríssima qualidade, faz aí um ângulo aí de 360 graus de envolvimento do som para você. Eu vou estar deixando aqui no final um vídeo para você estar vendo aí ela funcionando. Qualquer dúvida você pode entrar em contato aí com o pessoal da Gearbest, que é parceira aqui dos nossos canais, ou mesmo com a gente para a gente poder estar te ajudando alguma dúvida que você tiver. Ela está com preço bem em conta aí para você estar comprando. Pode ser que você seja taxado, você já sabe disso, tem a demora que os correios têm, mas por se tratar de um produto aí de primeiríssima qualidade,
compensa muito você estar comprando aí uma coisa que vai chamar a atenção. Você pode usar em casa, no escritório, aonde que você tiver aí, quiser que um destaque muito bom, e um aparelho muito útil, né, devido às várias funções, às multifunções que ele tem aí. Então deixo aqui um abraço para vocês, é mais um produto selecionado, espero que você tenha gostado do vídeo e até os nossos próximos vídeos de seleção de produtos da GearBest, que é uma parceira aqui dos canais Mania de TV, um box show de prêmios e canal Tá Ligado.